O setor noroeste faz parte do projeto Brasília Ressuscitada, elaborado em 1985 a 1988, pelo Lúcio Costa, principal personagem do projeto Capital. O diferencial do setor noroeste é que ele é o primeiro bairro ecologicamente do Brasil. O setor noroeste é um lugar lindo de se morar. What they want, dollar signs, yeah, I know it's what they want.